Muito bom dia, nação tricolor. Começando mais um Café com Leiro para vocês. Café com Leiro de número 326 aqui no canal Info Bahia. Nesta sexta-feira, dia 23 de fevereiro, às 8 horas e 49 minutos, em Salvador, Bahia, Brasil. Mais um programa ao vivo, mais um cafezinho para vocês. De antemão, já peço desculpas aí, né, por não ter realizado o café no dia de ontem. Né? Ontem eu acordei não tão legal, né, acordei com. Uma, uma dor de cabeça muito forte, né? Muito forte. E aí, quando eu acordei, eu falei: pô, vou tomar um remedinho, vou tirar mais um cochilinho de cinco minutos. E aí, velho, eu só terminei acordando às nove e meia da manhã, já depois do horário do café. Então, acho que foi meu corpo também falando para descansar um pouco, né? Foi uma sequência muito pesada desde o Bavi: a gente fez evento, né? Montou equipamento, desmontou equipamento, enfim, jogo de quarta-feira e Copa do Brasil. Foi uma sequência muito grande. Acho que foi o corpo também querendo dar uma desacelerada. Então, já peço desculpas gente, irmão. Mas estamos de volta aqui para fazer o último café dessa semana. Lembrando que amanhã ainda tem conteúdo, o domingo também tem conteúdo, né? Tem pré-jogo, pós-jogo, jogo decisivo aí pelo Campeonato Baiano, jogo difícil, né? O de Roger Ossini vai ter uma decisão complicada pela frente. Tudo isso e muito mais você vai saber e debater a partir de agora. Só peço encarecidamente que você cumpra as obrigações youtubísticas. Se inscreva aqui no nosso canal, ative as notificações e deixe o like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores tricolores, afinal, aqui. Não é café com leite aqui, é café com leiro. O melhor café da manhã do YouTube brasileiro falando sobre o nosso esquadrão de aço. Nesse momento, pessoal, faltam 250 fechadinhos, tá? 250 inscritos para 31 mil, tá? 250. Estamos com, nesse momento, 3750 fechadinhos. Portanto, faltam 250 para a gente bater nossa próxima meta de 31 mil. Inscritos aqui no canal, Info Bahia, chega junto, se inscreve, ativa as notificações. Se quiser ajudar o canal financeiramente, você tem algumas opções. A primeira delas é se tornando membro aqui do nosso canal, né? São vários planos aí. Tem um plano também a partir do Leste Cara no Sol, que você tem direito a grupo exclusivo de WhatsApp, com figuras ilustríssimas, né? Você marca a presença ali com o Rodrigo Araújo, comentarista da TVE, marca a presença também com o Carlos Leone, comentarista da TV Aratu, né? Da Copa do Nordeste, o Rodrigo Araújo, comentarista do, do Campeonato Baiano, Mauro Maia também está por lá. Toda a nossa equipe, eu, o Fefo, Marcos, enfim, todo mundo, né? Todo mundo que faz parte da nossa equipe. Vários membros aqui também do canal que são ilustres presenças, né? Por lá. Então, eu recomendo demais. A partir do plano Leste, cara, no sol, você tem direito a esse grupo exclusivíssimo de WhatsApp. Super chat, são sempre bem-vindos. Né? Sua mensagem será destacada e eu vou ler com mais celeridade. E também o nosso Pix, né? para quem quiser contribuir, qualquer valor, velho, qualquer ajuda é válida para poder, poder manter o projeto. A gente tem viajado muito. Inclusive quero trocar uma ideia com você sobre a questão de viagem, né, a gente levantou aqui uma vaquinha para ir para Juazeiro, mas eu, eu vou levantar aqui uma outra hipótese, tava tá? vou levantar até uma enquete aqui para vocês, para que vocês voltem. Galera, a gente estava é, discutindo, né, eu e Marcos internamente sobre isso, a gente também é, tá com um pouco mais de dificuldade para achar passagem de ônibus boa e tudo mais, no horário bom e tudo mais, então o que é que eu conversei com o Marcos, né? a, gente, a gente teve uma ideia, em vez de a gente pegar esse valor, e viajar para esse jogo do Campeonato Baiano agora é contra a equipe de, da, é, da Joseense, né, lá em Juazeiro, a gente poderia pegar esse mesmo valor e reverter para viajar para Maceió, né? Na quarta-feira, e aí a gente cobriria todo o todo jogo lá entre, entre CRB e Bahia em Maceió, no estádio Repelé, né? Então, acho que seria um jogo mais, mais legal da gente ver, um jogo mais legal de acompanhar, um jogo mais legal de cobrir, né? Copa do Nordeste, o Bahia, provavelmente, com um time 100% é, titular e tudo mais. Então, eu, particularmente, acho. Que era uma opção muito bacana, é, uma opção muito melhor do que ir, ir a Juazeiro para ver o time misto do Bahia contra a equipe da Juazeirense, né, que é o, provavelmente isso deve acontecer. Então eu vou deixar a enquete aqui, ó, e principalmente eu vou pedir o voto daqueles que. É, qual a melhor viagem com o, com o dinheiro arrecadado? Arreca Juazeiro versus Juazeirense domingo, ou então Maceió versus CRB, quarta. Então tá aí, eu deixei a enquete, galera, e aí vocês voltam na enquete para a gente ter uma noção também se vocês apoiam ou não essa mudança, tá porque se vocês não apoiarem, a gente vai ter que dar um jeito e vai viajar para Juazeiro, afinal... Vocês é, apoiaram a gente, vocês doaram, né? Fizeram participação boa, movimentaram aqui para gente poder conseguir levantar uma grana para gente viajar para Juazeiro. Então, eu faço esse pedido para vocês. Dá, um, dá, dá, dá o seu voto aqui, né? Na enquete, participa aqui com a gente. Se vocês votarem a favor de Juazeiro, a gente vai para Juazeiro. Se vocês votarem a favor de Maceió, nós iremos para Maceió, beleza? Já são mais de 220 pessoas ao vivo em apenas 10 minutinhos de live. Quem for chegando, se inscreve no canal, ativa as notificações, deixa o like e a medalha de ouro hoje pra, vai para Jones Gonçalves. Medalhista de ouro, já vou medalhar ele primeiro do que qualquer coisa. Membro do nosso canal, bom dia Leiro, hora de pegar a liderança de volta. Tamo junto. Ítalo Armentano, medalha de prata para você, meu amigo, e medalha de bronze vai para Derival Rocha. Bom dia Leiro, saudações tricolores. Vamos de titulares, misto ou reservas para Juazeiro. Cara, acho que o Bahia vai com o time misto, tá? É, para Juazeiro. a gente é, entrou numa situação um pouco difícil aí, assim, nada muito grave, né? Mas a gente entrou numa situação um pouco complicada porque ontem a equipe do Jequié surpreendeu e com dois gols de virada nos acréscimos, né? simplesmente isso, é, viraram o jogo para cima do Itabuna e é, a equipe do Jequié assumiu aí, a, quer dizer, já era o quinto colocado, porém assumiu um certo protagonismo nessas rodadas finais, né? porque chegou a 13 pontos, empatou em número de pontos com Bahia e Vitória, né? claro que com um jogo a mais, e vai brigar aí, aparentemente, até a última rodada para... É, se classificar, né? Então, vou trazer aqui para vocês a tabela do Campeonato Baiano atualizada, né? Com o jogo que aconteceu entre Giquei e Tabuna no dia de ontem, para a gente dar uma olhada aqui como é que ficou a situação. Bom, com o triunfo, o Bastão já havia vencido o jogo, né? É contra o Bahia de Feira por 1 a 0, assumiu a liderança com 16 pontos e garantiu praticamente aí é, a primeira colocação, né? Quer dizer, a classificação, a primeira colocação ainda está em jogo, até porque Bahia Vitória tem um jogo a menos. É, Joserense também tem um jogo a menos, então pode ser que reassuma a liderança, né? Se venceu o Bahia no domingo, então é um confronto direto, né? E a equipe do Vitória, se eu não estou enganado, pega o Atlético de Alagoinhas, né? Deixa eu dar uma olhada aqui. É isso. O Vitória pega o Atlético de Alagoinhas no Barradão. Né? O Atlético de Alagoinhas que está aqui beirando a zona de rebaixamento e precisa do resultado para não, não entrar na última rodada brigando para não cair. O Bahia de Feira aparentemente vai ser rebaixado né? para a segunda divisão. A situação aqui está bem complicada do Bahia de Feira, né? Vão, vão secar até a última. Até a última gota ali, né? A equipe do Atlético de Lagoinhas porque se o Atlético de Alagoinhas vencer, a situação é que fica muito complicada para o Bahia de Feira, muito mesmo. O Itabuna também se complicou perdendo para a equipe do é E assim está o Campeonato Baiano. Barcelona Direção é o primeiro com 16 pontos. A Juazeirense é a segunda colocada com 14 pontos. O Bahia é o terceiro com 13. O Vitória é o quarto com 13. O Jequie também é o quinto, é, também com 13, é o quinto colocado. Jacuipense é o, é o sexto com nove pontos. Jacobina é o sétimo com oito, Atlético de Lagoinhas é o oitavo com sete, e Tabuna e Bahia de Feira fecham aí a fase classificatória com seis e cinco pontos, respectivamente, na zona de <laughs> rebaixamento para a Série B do Campeonato Baiano. Então, é, o Bahia vai ter uma decisão difícil para tomar, né? O Bahia tem mais dois jogos pela frente, o próximo jogo é em Juazeiro contra a equipe da Juazeirense neste domingo, tá? Então, é uma situação que o Bahia tem que ficar ligado, tem que ficar atento, né? O Bahia vai jogar. É, contra o segundo colocado, naquele campo do Adalto Moraes. Aliás, meu Deus do céu, né? A gente é, é chuveiro molhado falar daquele campo horrível, né? Aquele campo tenebroso que é o gramado do Adalto Moraes, né? Infelizmente, a gente tem aí um campo que tem uma, uma uh, enfim, uma, uma, um estado terrível, né? E isso vai, obviamente, dificultar o jogo para a equipe do Bahia. Então, assim, o Bahia tem uma decisão, velho. O Bahia tem dois jogos né, de Campeonato Baiano e restantes o primeiro contra o lá nesse palco, né nesse pasto do Adalto Moraes, no próximo domingo e um no outro domingo dia 3 de março né no dia 3 de março no outro domingo contra a equipe da Jacuipense, né é, na Fonte Nova e aí o Bahia tem a decisão de tomar o Bahia vai mandar o um time titular contra o Vasênci né vai é, poupar contra o CRB para jogar depois da no domingo contra a Jacuipense na Fonte Nova e classificar ou o Bahia vai mandar um time misto contra a Jazerense e vai mandar titular contra a CRB jacoipens para garantir a classificação. Então, essa, essa é a decisão difícil né, que o Rogério Ceni tem para tomar em relação ao Campeonato Baiano. Inclusive, eu vou trazer aqui para vocês verem né, é, o campo né, do Adalto Moraes, como é que está nesse momento, é, porque a gente recebeu aí um vídeo, na verdade, foi postado um vídeo né, pelo Joaquim Lima, né, lá do, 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 do estádio Adalto Moraes, e vocês vão ver um pouco como é que está a situação do gramado da Alto Moraes. Não que surpreenda ninguém, né? Porque isso aí já é padrão da Alto Moraes, mas assim, me surpreendeu o quão ruim ele está, né? O quão ruim ele continua, e talvez até pior do que já do que já era, né? Vamos dar uma olhadinha como é que é o gramado do Estádio Alto Moraes, né? Ó, você já, viu primeiro, no, você já viu o primeiro buraco aqui já lá, já vem de cara, né? Aqui, ó, o primeiro buraco já vem logo de cara aqui, ó, na nossa cara aqui. Enfim, e aí depois você vai filmando, né? O gramado, o gramado a, é completamente irregular, né? Uma grama Difícil na né? grama, parecendo que a bola nem rola direito. Na grama cheia de tufo, né? Palco de domingo, como é que tá? Ó. Você vê aqui a diferença na grama: uma parte mais escura, outra parte mais clara. Buraco é desnivelado. A trave ela passa da linha, né? Enfim, é um pasto, né? Velho, é um verdadeiro pasto esse estádio no, no, em Juazeiro, no Adalto Moraes. É realmente tenebroso, né? A gente acompanhar a, a, a trave, velho. Isso aqui que me, me espantou: a trave ela passa da linha. pô, a trave passa da linha, ela não tá em cima da linha como tem que ser, né? Ela passa da linha. É um negócio assim, tenebroso. Né? Ela passa da linha. Você vê a diferença né? de, de nível, né? Os tufos que tem aqui no Adalto Moraes, né? Olha isso, velho. Olha isso, né? Isso aí não é um gramado de futebol, isso aí é um pasto. né? Então a gente vai ter uma decisão muito difícil. vai mandar os titulares para esse jogo, né? para poder jogar aí contra, o Adalto, contra a Jazerense no Adalto Moraes e depois buscar a classificação na última rodada contra a equipe do Japipense? Ou vai mandar um time é, é, titular ou mandar um time reserva, né, para ver o que é que vai acontecer e vai jogar na última rodada, né, e jogar tudo para a última rodada contra a equipe do Jacupiense, né? Então é uma decisão difícil, né? O Baiano começou a apertar um pouco mais aí, a derrota no Bavi também, eu acho que como eu falei, né? O Bavi valia muito pro Bahia não só é, pelo clássico Bavi, mas também por isso, né? Se o Bahia vence o Bavi, o Bahia hoje estava com 16 pontos, né? Era o líder da competição e podia se dar ao luxo de mandar os reservas para Juazeiro. né? Sem nenhum medo. Agora com o Bahia nessa situação né, é... na, na terceira colocação, com o mesmo número de pontos do quinto, né? Enfim, como é que vocês enxergam essa possibilidade? Mandar o time titular hoje, enfim, eu queria a opinião de vocês também. Um abraço aí para César Henrique Mascarenhas. Bom dia, Leão ao meu ver. estupinha deveria se titular novamente pelo porte físico dele. Fará boas paredes, pivôs e creio que ele, com a ajuda desse meio campo de ligações, irá fazer muitos gols. Abraço, valeu, César Henrique Mascarenhas, dona Aracy Serra. Bom dia, Leiro Nação. Sexta de paz e saúde para nós. Leiro, que o domingo seria de triunfo. Precisamos voltar à liderança. BBMP. Gustavo Oliveira. Bom dia, Leiro. Já estou metendo o dedo cedo. Lá ele. Acredito que você irá comentar sobre a situação do Fortaleza. Coisa é horrível. E o mesmo aconteceu com o Bahia. Até hoje não houve providência, sendo da própria torcida. Eu sou a favor de uma penalização aos clubes, por mais que uma situação fora dos campos faz parte... Por mais que foi uma situação fora de, dos campos, faz parte da sociedade e tem que chamar a responsabilidade. Claro que tem que ser uma penalização gradual. Já houve com o esporte diversas situações de sua torcida, e até agora só faz nota de repúdio. Era para perder três pontos nessa primeira situação, ou um comunicado depois, perder três pontos no Nordeste, três pontos no Brasileirão. E se persistir seis pontos tanto no Nordeste quanto no Brasileirão. E se não tiver jeito, expulsão nas competições. Mas isso, querendo ou não, se beneficiar outro time apenas para penalizar o responsável pelo evento. Isso faz até com que não ocorra. Daqui a pouco a vingança, até porque não está havendo penalidade para quem faz isso mesmo. Valeu, Leiro. Desculpe pelo textão, é um desabafo. Cara, isso é um, uma situação complicada, né? A gente vê mais um absurdo. Infelizmente, né? é, mais uma vez a gente vai ver impunidade, infelizmente, né? Inclusive, uma situação bastante lamentável é que a polícia militar do estado de Pernambuco sabia, né? Sabia que tinham um artefato, artefatos explosivos né? com torcedores do esporte nos arredores da Arena Pernambuco. Né? Isso foi relatado. Né, é, em, um, em um documento né, que a polícia é, militar de Pernambuco enviou né, para fazer ali uma, um enfim, se reportar algum comando geral, alguma coisa assim, eu não sei exatamente qual é o contexto do documento, mas antes do jogo começar, né, eles falaram que eles interceptaram alguns torcedores na, na, nos arredores da arena, e eles só se preocuparam para que esses torcedores não entrassem com esses artefatos no estádio. Mas esqueceram que não é só o estádio. Existe um raio, existe um, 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 uma questão ali que. É, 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 está ao lado do estádio, né, tudo aquilo que, que circunda né, uma praça esportiva e eles simplesmente negligenciaram né, essa situação. Né? Não sou eu que estou dizendo, é o documento que eles. É, é, que vazou, né, é do, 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 de, de, o relatório que vazou lá com o pessoal lá do, da, da Polícia Militar do estado de Pernambuco. Então, velho, é, infelizmente, mais uma vez, não vai acontecer a, absolutamente nada, é muito triste. Né? eu fico muito chateado quando o futebol ele descamba para essa situação né a gente vê isso em menor proporção aqui nas nossas lives né em lives do Bahia em lives de outros canais né o ódio que as pessoas incitam né se eu não concordo com a sua opinião você é burro você é isso você é aquilo não velho né as opiniões divergentes as torcidas de rivais distintas elas podem e devem coexistir no futebol né? então assim eu fico muito triste quando eu vejo o futebol descambar para essa situação quando eu vejo o futebol descambar é, para Violência para. Velho, a gente volta pro o tempo das cavernas, Na né? verdade, é essa. Eu me sinto como se eu estivesse sendo aí um, um, um primata, né? Um homem das cavernas, porque, pelo amor de Deus, velho, né? O cara pegar uma bomba, apontar no ônibus de jogadores do time rival e pipocar lá dentro, né? Tem um vídeo, né, da filha do lateral do Dudu no Fortaleza, que é comovente, velho. Né? Ela, ela vai pegar o pai no aeroporto, o Dudu chega todo enfaixado, braço enfaixado, cabeça enfaixada, enfim, chega todo enfaixado, e aí a, a, a filha pergunta, papai, você se machucou no trabalho? Porra, bicho, pelo amor de Deus, o cara sai de casa, o cara é pai de família, é, é, e aí vai é, é, fazer o jogo dele, né? vai fazer o, o trabalho dele, que é a profissão dele, e o cara volta pra casa todo ensanguentado, volta para casa todo é, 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 machucado por conta de, de um bando de marginal, né? Então tem que punir, né? Eu não sei... Como é que seria a configuração de uma punição para os clubes por conta disso? Né? De fato, é algo que tem que ser estudado. É, mas eu acho que, para além de punir os clubes, eu acho que tem que haver punição para o CPF, velho. Né? Hoje em dia é muito fácil de se monitorar o que foi que aconteceu. Né? As cidades todas têm monitoramento de câmera, os estádios têm monitoramento de câmera, os arredores dos estádios têm monitoramento de câmera, né? Então, assim, é muito fácil você fazer o monitoramento, saber quem foi que estava ali nos arredores do estádio, saber quem foi o responsável né, e fazer a punição, e prender, porque é criminoso, pô, quem pega uma bomba e joga no ônibus é criminoso, isso é tentativa de homicídio, né, então assim, é muito revoltante, é muito difícil, já aconteceu com a gente, né, eu fiquei muito triste na época que aconteceu, inclusive, um dos episódios de podcast mais emocionantes, assim, talvez o melhor que eu tenha feito, né, por uma série de motivos, foi com o Danilo Fernandes, e ele chora lá no nosso podcast, né, ele fala sobre essa situação, ele fala é, quando ele pensou que ele poderia não mais ver os filhos dele, quando passou é, aquilo pela cabeça dele. Se o, o chilhaço que pegou aqui na, na lateral do olho do Danilo Fernandes pega 5 centímetros para dentro, o Danilo Fernandes estava cego de um olho hoje, né, e não ia mais poder jogar futebol, não ia mais poder exercer a profissão que sustenta a família dele, que sustenta os parentes dele, né, a profissão que garantiu tudo que ele tem na vida. Então, velho, é muito revoltante, é muito triste. E eu, eu acho que essa, essa situação só vai mudar quando o poder público começar a agir. Infelizmente, o poder público é conivente né com essa situação. Não só em Pernambuco, mas em todo o país. Né? O poder público ele, ele lava as mãos, ele cruza os braços né, e, e deixa a situação acontecer. Infelizmente. Né? A gente tem aí um nível de inteligência muito alto das, das polícias, do poder público, então isso tem que ser urgentemente modificado, velho. Não dá pra gente ficar aceitando esse tipo de coisa, tá? Um abraço pro Roberto Meires. Bom dia, provavelmente time bem alternativo domingo, não? Acredito que as principais peças que sequer vão viajar: Adriel, Gilberto, Gabriel Xavier. Quem é VH, rapaz? Vitor Hugo? Não, não tem mais, né? Vitor Hugo não tava tá no time. Então VH, fiquei, não, não entendi direito quem é VH aí, não. Gabriel Xavier, VH e isso Iago, Sidney, Roger, Biel, Ademir, Everaldo, dá pra vencer? Dá, velho, dá pra vencer, né, dá pra vencer. Dudu é, Santana, bom dia, galera, Tricolor e Leirevski, ontem o dia não foi completo, faltou o café, vamos de mistão em Juazeiro, precisamos pontuar, beleza. Elismar Santana, bom dia, chove muito em Juazeiro e o gramado está pesado, meu time ideal. Adriel, Arias, Gabriel, Canu, Esta, Jean, Cauli, Juba, Tassiano, Oscar e Everaldo, precisamos vencer após os resultados da rodada, rapaz. Eu não iria com esse time lá para Juazeiro, não viu? Eles, sinceramente, velho Paulo Fernando, é... bom dia, brother. Bom dia, Paulo Adriano Piaba, bom dia, Leiro. Tem alguma informação sobre a antecipação do Iago com a vinda dele? Ganhamos a do lateral, o Juá com mês esquerda, a posição que se destacou no esporte, cara. Eu já vim falando sobre Iago e essa possibilidade há muito tempo, né? Aliás, quem deu o furo do Iago Borduz fomos nós, né? Quem trouxe a informação de maneira exclusiva foi aqui o no nosso canal, né? A gente publicou essa informação da vinda do Iago Borduz para o Bahia, né? E eu já vinha falando há muito tempo que o Bahia tentava. Né, estava tentando antecipar essa vida do Iago, né, tentando ali compensar de alguma forma o Augsburg para vir é, para o Iago vir antes do, do prazo estabelecido né, até o final dessa janela, mas aparentemente é uma situação que não vai se desenrolar. Né, o Augsburg já perdeu o jogador, né, tem contrato com ele até o final de junho. E ele vem sendo titular, ele vem sendo peça importante no time do Augsburg, né? Então eu acho que o Augsburg não vai liberar ele, vai, vai utilizar até o final do contrato. Principalmente porque perdeu o jogador de graça, né, velho? Então tem aquele, aquele orgulho também, ó. Já que eu perdi de graça, você também só vai sair no último dia de contrato, né? Então eu acho que isso não vai acontecer. Eu monitorei essa situação, né? Conversei com pessoas próximas ao Iago, conversei com o staff dele, né? Tentei buscar essa informação, mas apesar das tentativas, é, eu acredito que não vai acontecer. É muito improvável que o Bahia consiga a liberação do Iago Borducci de maneira antecipada. Então. É, não deve acontecer, de fato o Bahia tentou, ainda tenta, mas acho muito difícil, eu diria até quase impossível, né? improvável demais que aconteça, Adriano. Everton Caldas, bom dia, que o que acha de estupinha? Muito cedo, né, para fazer qualquer avaliação, estreou com gol, né, é aquela jogada de parede que ele faz para o Cauli, né, que gera o pênalti, é um ótimo um ótimo cartão de visitas, né, mostra que ele é um jogador ali que parece ser inteligente, houve um, um lançamento na direção dele, ele sabia que ele não tinha como correr ali naquela bola, e ele se posiciona e dá um ótimo passo para o Cauli sair na frente de cara pro gol e sofreu o pênalti, então me pareceu uma jogada de um jogador inteligente, né? me pareceu um jogador que tem a capacidade de é, é, fazer também esse tipo de jogada de apoio, né? fazer esse tipo de jogada de pivô, é um cara forte, deu para ver o quão forte ele é, mas claramente também deu para ver que ele estava um pouco sem ritmo, né errando alguns passes e tudo mais, então assim é muito cedo, na minha opinião, para tecer qualquer tipo de definição, qualquer tipo de comentário acerca dessa situação do Estupien. Quero ver um pouco mais, né? Vamos aguardar um pouquinho mais para a gente ver a situação do Estupien com mais é, é, com mais certeza, né? Para gente conseguir fazer uma avaliação mais robusta e mais próxima da realidade, né? Essa é a verdade, beleza? Um abraço aí para o Enzo Santos. Torcida e imprensa são responsáveis por essa onda de violência no futebol. Só para lembrar, pai e sua família foram ameaçados, e a galera achou de boa. Quem fez a montagem é chamado de mito. Ô, Enzo, eu só concordo com uma parte do seu comentário, né? De fato, aquela ameaça que rolou com a filha de pai nas redes sociais é ridículo, né? E isso não pode acontecer, né? Isso aí eu concordo com você. Mas a montagem, velho, por mais que tenha sido ali um desrespeito e tudo mais, a montagem foi algo que tá dentro, na minha opinião, do limite da manifestação do torcedor, né? É o mesmo torcedor que pode chegar no estádio e chamar o treinador de burro, gritar arquibancário tudo e tudo certo, né? é, é o direito da manifestação do torcedor, né? Então assim, desde que não haja uma agressão física, desde que não haja a agressão verbal, velho, ela, ela existe desde que o mundo é mundo, desde que o futebol é futebol. Então acho que existe aí um certo limite até isso, até esse ponto. Passou disso, velho. Aí é maluquice. Então assim, concordo com você na primeira metade da sua, da sua, da sua pontuação, né? Eu acho que aquela ameaça de fato na época para a filha do Pab toda aquela situação foi ridícula e, e é realmente um ponto bizarro. Né, da passagem de paiva no Bahia, mas a outra parte, velho, da montagem, eu acho que tá dentro do limite do que o futebol proporciona, tá? Então é, o cara se sentiu desrespeitado, botaram a orelha de burro nele, beleza, é um de fato um desrespeito. Eu não tô não tô julgando, né? É, é, o fato de ser desrespeito ou não, pra mim é um desrespeito, mas eu acho que dentro do futebol é algo que tá é, é que tá ali no, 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 sabe, no Limite. É, pra mim tá ali dentro da. É onde é muito tênue e ainda tá dentro da margem do aceitável, né? Então, basicamente é isso que eu penso em relação ao Renato Paiva. Gabriel Jesus, bom dia, Leiro. Poxa, eu tava na esperança do Beto trazer mais um zagueiro, mas acredito que nessa janela não virá mais ninguém, devido ao pouco tempo que resta para o fechamento da mesa. Ô, Gabriel, não falta pouco tempo, não, velho. A janela fecha no dia 10 de. É, 7 de, de março, né? Então, a gente ainda tem aí. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente tem ainda quase 15 dias, pô, né? 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 dias para ser mais exato. contando com o de hoje, 14, né? Então, 14 dias, né? Duas semanas fechadas para poder contratar, então não é pouco tempo, não, velho. Tempo ainda bem tranquilo, assim, digamos assim, né? Para poder contratar, velho. Não acho que é pouco tempo, não. Pouco tempo seria se tivesse um dia, dois dias, né? Se tivesse apertado, mas não tem 14 dias, né? Tem duas semanas ainda para essa primeira janela fechar. Então, acho que é possível sim que o Bahia contraste um zagueiro, não só possível, como provável, tá. Eu queria até falar um pouco mais sobre isso daqui a pouquinho. Um abraço aí pro Enzo Santos, pelo que me falou. Time para domingo: Adriel, Gilberto, Xavier, Duarte, Cicinho, Iago, Caio, Ademi Biel, Ratão e Everaldo. Aí sim já começa a ser um time mais interessante. Eu, particularmente, não iria com o Caio, né? Eu sacaria o Caio do time, deixaria o Caio para jogar lá contra a equipe do CRB, né? E iria com outro meio de campo, iria com outro jogador, né? Não sei exatamente quem. Talvez é, puxar o Rezende para o meio, né? Porque é um jogador de mais força física e tal. Não sei exatamente, né? Mas eu não iria com o Caio Alexandre, não, velho. Sinceramente, eu acho que tanto o Caio quanto o Jean Lucas precisam. É... Jean Lu... Aliás, não, o Resident está suspenso, né? Me perdoe. De fato, o Resident está suspenso e o Jean Lucas também, né? Porque foram expulso do Bavi. Então, de fato, eles não vão poder jogar. Aí, assim, velho, eu iria com o jogador da base, né? Eu iria com o Jota, eu iria com o jogador assim, porque eu acho que aquele campo para para Alexandre é, é desperdício. É perda de tempo você botar Caio Alexandre no campo daquele lá de Juazeiro. Então, eu não iria com o Caio. Eu iria com o jogador da base. Eu iria com o Jota, com o Sidney. Né? Né, fazendo a dupla aí com o Iago, mas eu não iria com é, com o Caio Alexandre, não para mim é desperdício, né? Um abraço para o Alves, acorda Santoro com esse além. Queríamos brigar para não cair, cadê os reforços? Tá pensando que o meio-campo vai salvar a zaga? o brasileirão tá vindo aí também, não é para tanto, né? Velho, eu acho que o, o Cadê Santoro é, é, fez um bom trabalho nessa primeira janela. O Bahia trouxe bons reforços, né? A gente tá falando aí de um de, um, de seis contratações de alto nível. Né, de alto impacto na equipe, com jogadores que fizeram diferença já nesse início de temporada, né? Então eu não vou. Assim eu sou muito justo, né? É, ano passado, durante muitos momentos, eu cornetei demais e eu, eu critiquei demais o cabo Santoro. Mas esse ano eu acho que ele está fazendo um bom trabalho, ele está fazendo um bom papel, né? tem preenchido as lacunas, trouxe o centroavante, tão, o tão pedido centroavante, né? talvez não o nome que a gente imaginava, não o nome dos sonhos, mas um cara que aparentemente vai ser competitivo, que vai brigar por posição. Né? Então, eu, particularmente, acho que o Cabo Santoro está fazendo um bom trabalho. Né? E assim, acho que é um exagero, né, velho? O Bahia não vai brigar para cair com esse time. Não vai. Não vai. Né? Não vai brigar para com esse time. A zaga tem que ser reforçada? Tem. Mas esse time do Bahia não briga para cair. Não briga para não cair, no caso. Né? Não briga. Não briga, não briga, não briga. Eu acho que é um exagero também aí nessa fala. É... Bom dia, João Leiro. Uma sexta e fim de semana de luz para todos nós. Amém. Papai do céu nos abençoe. Curioso para ver o time que se mandará a campa no domingo, naquele pasto. Mas sempre na torcida. BBMP, tamo junto. Um abraço para Marcos Vinícius Ferreira. Nosso parceiro Vini Ferreira, membro aqui do nosso canal, tamo junto. Também tô curioso, velho, mas espero que ele mande o time mais alternativo possível, tá? Time com força física, acho que Ratão é uma boa opção, o Ademir também é uma boa opção, né? Correr ali na maluquice, né? Acho que você tem que botar o meio de campo com o Iago e com o Jota, né? Sacar o Carlos Alexandre. Obviamente o Jean Lucas e o Resident estão suspensos, não podem jogar, mas o Carlos Alexandre pra mim é perda de tempo, né? Enfim, Everton é... Ribeiro também, a mesma coisa. Eu, particularmente, não mandaria os titulares pra, pra Juazeiro, não. Eu iria com um time bem alternativo. Léo Rezende, bom dia, Leirão. Libera os vídeos dos Jogos para Maromai fazer as análises do Bahia 360, cara. É... Essa questão é uma questão que depende muito mais de Mauro do que de mim, tá? É, a gente tem uma dificuldade por conta da, dos, dos contentes IDs, né? O YouTube ele tem uma, uma. ele monitora né, as lives que usam imagens de, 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 de imagens que têm direitos autorais, né? Então é a situação que não depende muito de mim, não, velho. Não sou eu que tenho que liberar, não. É a Globo, né? São os detentores dos de direitos que tem que liberar as imagens, né? Existe uma forma, eu acho, de você utilizar isso através do software de edição, mas eu não sei se Mauro Maia tem acesso. Então é uma questão que a gente vai ter que debater, mas não depende de mim, não, velho. Né? Não depende de mim, não. <laughs> um abraço aí pro Alisson Silva Pontes. Para mim, vai ter Bavina Semi. Para mim, Barcelona pega essa liderança. Beleza. Alisson Silva Pontes, acho que o Bahia é, é, empata esse jogo da, da José se Infelizmente, me reserva no Granada deles, é meio complicado. É, eu também não estou esperando muita coisa, não, viu, velho? Rafael Machida. Fala, Leiro, bom dia, um excelente café para você, meu amigo, e um ótimo final de semana. Bom dia, tamo junto, obrigado pelo carinho, Rafa. Esperando que o nosso Bahia recupere a liderança do Baiano. Um forte abraço, é isso, velho. É, eu, sendo muito sincero, já vou até falar que antes de, de qualquer coisa, né, eu acho que o Bahia vai ter muita dificuldade em Juazeiro, não só pela equipe alternativa, mas pelo gramado, né? Muita dificuldade. Então, assim, é, eu já tô avisando para vocês, já tô me antecipando e dizendo que eu não vou fazer qualquer tipo de análise técnica do jogo, qualquer tipo de análise tática do jogo, porque é um jogo que não vai dar para analisar dessa maneira. Né? É um jogo que não dá para a gente ficar é, é, acompanhando Taticamente ou tecnicamente jogadores Porque, velho, a bola vai espirrar O domínio não vai acontecer né? O zagueiro vai ter dificuldade para dominar Enfim, é, a, a bola vai é, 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 Prender um pouco mais no gramado vai ter, Vão ter entradas é, desleais Porque um gramado desse termina propiciando muitas divididas Então, eu acho que não dá para gente fazer Uma análise muito criteriosa desse jogo contra a equipe do Jazeirense. Vamos torcer né, vamos, vamos torcer para que o Bahia consiga superar todas as adversidades, consiga vencer o jogo né, consiga impor de alguma forma a sua qualidade ainda que num gramado terrível desse, mas eu vou ser sincero para vocês velho, eu não estou esperando absolutamente nada demais, né, nada demais desse jogo do Bahia lá em Juazeiro um gramado péssimo, um time que vai provavelmente alternativo, então eu sinceramente acho que a gente não pode criar grandes expectativas para esse jogo não isso significa que o Bahia vai perder o jogo ou que eu não vou torcer para o Bahia fazer um grande jogo não, muito pelo contrário né? Vou estar torcendo, vai ter pré-jogo, vai ter pós-jogo, a gente vai estar aqui acompanhando ligado em tudo. Em tudo. Agora, eu, particularmente, acho que a gente não tem a menor condição de fazer análises mais criteriosas da equipe nesse tipo de gramado, velho. Não dá, né? porque não porque né? você não tem a capacidade plena dos jogadores, velho. Você não tem a capacidade plena dos jogadores. É terrível e é bizarro a gente ver isso. É, o gramado nesse estado. Juma FC. Bom dia, Leila. Excelente café para nós e ótimo trabalho. Tamo junto, uma Obrigado pelo carinho, velho. Um abraço para você. Boa sexta-feira para você e para todo mundo aí da sua família. Vou torcer, mas não acredito que o Bahia recupere a liderança, pois pega um time forte em um estádio complicado com o um time meio reserva. Acho que a se pega um empate. Poderia cravar a classificação e a liderança do Bavi, mas vacilou. É isso. Tarcísio Luiz, bom dia, Leila. Como vai ser a nova temporada do Info? Sou fã demais, irmão. Manda um salve. Para todos os vigilantes, estão no plantão e acompanhando. Tamo junto, Tassis. Um abraço para essa categoria maravilhosa, que é a categoria dos vigilantes, né? Que aí, obviamente, sempre pela nossa segurança, pelo nosso cuidado, né? Pelo cuidado dos nossos patrimônios também. Tamo junto. Obrigado demais pelo, pelo carinho e pela participação. Em relação ao para a gente está fazendo ainda, finalizando. Algumas situações lá no nosso estúdio, né? Algumas mudanças. E em breve espero poder anunciar para vocês aí a continuidade do podcast, do Rap Hour, de outros programas que a gente tem na nossa grade também, né? Que a gente pode fazer lá no nosso estúdio. Então, estou é, ansioso, né? Espero que a gente consiga resolver isso o quanto antes, né? Ficou para depois do carnaval e agora a gente ainda tá ajustando mais algumas coisinhas, mas espero que é, agora, a partir de março, a gente volte aí com a terceira temporada do Podinfo e outros conteúdos diretamente do estúdio, né, velho? Para jogo pós-jogo, enfim, vários conteúdos que a gente deixou de ter. Por conta dessa situação. Um abraço para Arara do CT, o grupo tá ah, Ainda tem isso, viu? Ainda tem isso. Você vai descobrir quem é Arara do CT, porque aqui no YouTube você não tem como saber, mas lá no grupo você tem como saber, né? Então ainda tem isso. Você ainda vai descobrir quem é Arara do CT que tá no grupo lá. É, é bom fazer uma enquete para o João ficar feliz, é isso, pô. exatamente. né? Fazer uma enquete aqui para o João ficar feliz, João de Jesus, que é nosso membro lá do canal também do YouTube, do, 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 do grupo de, de membros de WhatsApp, né? E a gente está aqui fazendo enquete para homenagear ele. Galerinha, vocês estão voltando legal aqui na enquete, né? É, a gente, como falei para vocês, arrecadou dinheiro pra, pra, pra ir para Juazeiro, mas a enquete de vocês aqui tá pedindo para quem a gente vá pra Maceió, né? Eu falei aqui, ó, qual a melhor viagem com dinheiro arrecadado, né? E aí eu botei Juazeiro versus Juazeirense no domingo ou Maceió versus CRB na quarta-feira. Ainda tem um adendo aí, velho, Para Maceió a gente conseguiu um carro. Né, para Maceió, a gente deve ir de carro que facilita tudo, facilita demais a nossa vida. Então, a gente vai em vez de comprar passagem de ônibus, a gente vai conseguir reverter essa grana para poder pagar gasolina. Tudo isso vai facilitar a nossa vida, né? Uma viagem que vai ser mais confortável com a gente dentro do carro, né? O carro da gente, tranquilo. Então, assim, eu acho né, que vai facilitar a nossa vida. Portanto, eu particularmente, né, prefiro a viagem para Maceió. Que bom que vocês estão voltando e estão entendendo essa viagem para Maceió, né? Imagine a gente ir para Juazeiro para ver o Bahia misto contra o no Campeonato Baiano ou ir para Maceió para ver um jogo CRB Bahia um jogo duro né o um jogo o um jogo importante de Copa do Nordeste com o Bahia com o time titular num bom gramado num estádio melhor com uma estrutura muito melhor então eu particularmente acho que a melhor viagem é para para Maceió na, na quarta-feira né então é, fico feliz que vocês estão voltando e estão entendendo estão compreendendo essa necessidade da mudança da viagem né Dalmo Barbosa bom dia Leiro você não acha que o Bahia deveria contratar outro segundo volante meia armador e um ponto esquerdo para substituir Jean Lucas, Carlos Alexandre, Everton Ribeiro e Cauli e Biel Altura? É, meu amigo, eu acho que vai ter que contratar mais volantes, sim, né? Se você pegar o elenco do Bahia hoje, você vai ver que a gente tem o é, um número grande de meio-campistas, mas a gente tem alguns meio-campistas que não são utilizados necessariamente como. É... Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Elenco masculino, né? Vou trazer aqui para vocês para vocês darem uma olhada. Então, vamos lá, vamos fazer essa análise aqui rápida do que eu acabei de dizer, né? Deixa eu, deixa eu até garantir aqui o comentário do Damo Barbosa para não me perder. É, tá aqui, ó. Elenco profissional, tá aqui. É, laterais, goleiros, laterais, zagueiros. Aqui, meio campista. Bom, vamos lá. Vou tirar um, vou dar um zoom menos aqui para ver se a gente consegue pegar todos os meio-campistas. Vou dar um zoom menos aqui. Mais ainda. Pronto, tá aqui. Cidadine caiu fora, né? A gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho. Para mim, até um erro. Né? Vou explicar porque eu acho que foi um erro do Bahia é, abrir mão do citadino nesse momento, mas citadino a gente já não conta. A Severo está machucado, Luciano Juba é lateral esquerda nesse primeiro momento, e Rezende joga também como um zagueiro. Então, de meia-meia, né? volante, volante. A gente tem Jean Lucas, né? tem o Iago Felipe e o Carlos Alexandre, Porque o Rezende joga muito de zagueiro, apesar de também jogar de volante, é, é, um, é um cara que tem jogado muito mais como zagueiro, né? Tem uma polivalência aí. Everton Ribeiro e Caolina, não são jogador de marcação, o Tassiano está sendo utilizado como, mais como um atacante do que qualquer coisa, né? um falso 9. E o Iago Felipe, que de fato é utilizado, né? Juba é lateral esquerdo no momento, Citadini foi embora e a Severo está machucado até o segundo semestre. Né? Então, assim, eu particularmente acho que a gente precisa contratar, porque se você pegar aqui, tem, tem muitos meio-campistas? Tem. Mas se você pegar aqui, o Citadini foi embora, é, o Tassiano virou um falso 9. É, o Luciano de virou lateral e o Acevedo está machucado. Então, de ofício mesmo, a gente só tem Rezende, Jean Lucas, Caio Alexandre e Iago Felipe, né? esses quatro jogadores. Sendo que desses quatro jogadores, o Rezende é muito utilizado como zagueiro ou lateral esquerdo, né? que é uma também possibilidade de Resende ser utilizado. Então, a gente só tem, de fato, né? de ofício que vem jogando com regularidade, Jean Lucas, Caio Alexandre e Iago Felipe. Né? Nesse contexto... Eu acho que o Bahia precisa sim contratar um, um, um volante, né? contratar um jogador ali para poder fazer essa diferença né? quando precisar, em relação é, ao meio de campo. Né? Eu concordo com o nosso amigo aqui, Dalmo Barbosa. Em relação ao ponta, não sei se ponta esquerda, acho que o Bahia vai buscar aí é, um jogador mais de ponta direita né? nesse momento. Não sei se ponta esquerda, mas é, vamos observar direitinho. Eu acredito que o Bahia ainda vai contratar, né? Zagueiro é uma prioridade, né? O Bahia está assim atrás de um zagueiro, isso foi dito. É, eu já vinha falando sobre isso aqui, que o Mestre estava acelerando para trazer um zagueiro ainda essa janela né? saiu a informação que o Bahia estava monitorando a situação de três zagueiros né? é, lá com o Renato Guedevilli, lá no, no, no Podbara, né? rolou a informação de que o Messi realmente estava negociando, tentou né? consultou as situações do Junior Alonso do Nathan Silva e do Lianco né? ontem até o o, é, o Nicola né? fez uma atualização sobre isso falou com o empresário do Lianco, disse que a situação terminou não caminhando, mas que o Bahia de fato procurou o Lianco né? então isso mostra que o Bahia de fato tá acelerando por um zagueiro ainda nessa janela. Né? O Bahia entende que é necessário né, contratar um zagueiro ainda nessa janela, tá? Luciano Vieira vai descer com um Puco e Yuri? Cara, infelizmente não ia dar para descer com um o e por um motivo, né? Eles foram para a viagem de, do Maranhão, né? A viagem do, do Motoclube de carro e de lá eles vão descer direto, pô. Eles vão fazer Maranhão, Juazeiro e Maceió. Então eles vão ficar 13 dias fora em viagem, né? E aí não tinha como fazer essa viagem acompanhando eles. Eles até, né? É, sempre que eles viajam eles até propõem né viajar junto e tudo mais só que ainda a gente não conseguiu angariar não só o tempo como também verba né velho a gente tem ainda um canal que não tá no mesmo patamar no canal dos caras em termos de, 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 de investimento de patrocínio e tudo mais então a gente vai quando a gente pode né a gente vai quando é possível a gente ir. as viagens mais perto a gente foi né fomos para Lagoinha fomos para Feira de Santana né as, as viagens mais perto a gente conseguiu marcar presença inclusive a viagem de de feira houve Patrocínio, né? Duas empresas patrocinaram, chegaram junto, né? Fortaleceram ali a viagem é, com a graninha e tudo mais. Então, isso facilitou pra gente. É, mas para Maceió, a gente vai com a grana que a gente arrecadou é, de vocês, né? Como eu falei, a gente fez a, a arrecadação do dinheiro para poder viajar para Juazeiro, mas é o Bahia jogando com time misto, né? No, no gramado desse, a gente, com essa situação toda aí é, é, de campeonato baiano, é um pouco complicada. Eu acho que fica mais viável para a gente ir para Maceió do que ir para Juazeiro, sendo muito honesto com vocês. Carlos Santos, bom dia, João Leiro. De volta a Salvador após 22 dias em João Pessoa. Não perdi o melhor café do Brasil todas as manhãs para me manter bem informado. Um abraço, meu amigo. Um abraço, Cacato. Tamo junto. Hamilton, Leiro, data venha Você faz campanha para viajar para Juazeiro e na véspera do jogo você vem com essa conversa? Isso é coisa de amador. Velho, não é questão de conversa, não. É questão de mudança de rota, velho. Isso pode acontecer. Né? Fiz campanha para viajar para Juazeiro, sim. né E eu tô sendo honesto né e tô sendo aqui uma pessoa... É, que está prestando conta do que está que acontecendo. né? Se a enquete, se as pessoas que colaboraram, se as pessoas que ajudaram né, é, entenderem que não dá para a gente viajar para Maceió e sim tem que ir para Juazeiro, tudo bem, a gente vai para Juazeiro, não tem nenhum problema. É, bizarro seria se eu pegasse a, a grana que foi arrecadada e fizesse é, é, outra coisa sem avisar. Né? Eu estou aqui sugerindo, eu estou aqui propondo debate com a nossa comunidade, com a nossa família Info. Então, pelo amor de Deus, meu, jamais eu iria fazer uma parada... É, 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 que desvirtuasse ou que fizesse alguma coisa que não fizesse sentido, tá? É, discordo da sua opinião. Não acho que seria planejador. Acho que os planejamentos eles podem ter mudança de rota, né? A gente não imaginaria, por exemplo, que o Bahia jogar com o um time misto em Juazeiro ou que ia mandar um time alternativo para Juazeiro, né? Então isso tem uma influência direta na nossa produção de conteúdo, velho, né? Tem que ser bacana também para gente. A gente precisa também fazer uma viagem legal, precisa também fazer uma viagem com bom conteúdo, né, com um bom jogo sendo sendo a, analisado, né, uma cobertura bacana. Então, tudo isso faz parte do nosso processo de aprendizado, do nosso processo de crescimento. Né? Não tem a ver com amadorismo, não, muito pelo contrário, tem a ver com, com a honestidade de chegar aqui e falar: olha, arrecadamos dinheiro para viagem para Juazeiro, né? mas por conta disso, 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 entendemos que talvez fosse melhor ir para Maceió. Há algum problema, né? Eu tô fazendo aqui uma enquete, inclusive, estou tô, tô, tô agindo de maneira democrática, né? Eu abri uma enquete e estou mostrando para vocês: são mais de 300 votos, e 83% das pessoas que estão votando aqui no canal nesse momento né, concordam que é melhor ir para Maceió. Para cobrir o jogo contra o CRB pela Copa do Nordeste, do que ir para Juazeira para cobrir contra a equipe da Juazeirense. Né? Então não sou eu que estou dizendo isso. Né? Isso não tem nada de amador. Isso é uma mudança de rota natural que pode acontecer. E eu estou sendo muito honesto, abrindo para vocês aqui as possibilidades e é, é, abrindo a enquete, né? agindo de maneira super democrática e prestando conta a todas as pessoas, todos os inscritos, todo mundo que ajudou a gente nesse processo de arrecadação dessa grana para poder viajar. Então, desculpe, irmão. Mas seu comentário não agrega nada e ainda é tumultuador, velho, na minha opinião. Uh, um abraço aí para o Luiz Augusto. lero se possível, tenta trazer algum, é, algum algo para explicar o um embrólio que foi exposto sobre o nome CT do Bahia. Sobre o nome CT do Bahia. Cara, existe uma. Vou trazer para vocês: existe uma, uma, uma comunidade quilombola né, na, na região do, do, de onde o Bahia pretende fazer é, o, o seu CT, né? Ali na, na, na via metropolitana. E por conta disso. Né, por conta dessa questão, é, existem ali algum, alguns critérios que precisam ser seguidos né, para que a gente possa obviamente é, ter aí uma, uma, uma construção dentro do, das regras, né, dentro do, dos padrões, então tá aqui ó. Em comunicado divulgado nesta quinta-feira, a Defensoria Pública da Bahia, a Defensoria da União e o Ministério Público Federal recomendam o veto da construção do novo CT do Bahia na Via Metropolitana. Conforme a nota, as entidades querem resguardar os direitos da comunidade quilombola de Quingoma, em Lauro de Freitas. Aí está aqui dizendo por que foi vetado, né? Uma, uma informação que foi publicada pela Extracampo em collab com o pessoal do Bahia 1931, oficial. Sabe por que a construção do CT do Bahia na Via Metropolitana será vetada? Está aqui, ó. Por a construção será vetada? Né? Entenda, na região existe o Quilombo Quingoma, lar de mais de 3 mil pessoas e primeiro território iorubá do Brasil. O Quingoma trava uma batalha há anos, lado a lado com o Ministério Público, para que a área seja preservada. Fincada em uma área de 1.284 hectares, o quilombo Quingoma reivindica a titulação de seu território, a qual já foi reconhecida pela Fundação Palmares e aguarda da liberação do INCRA, Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária. Ao todo, 578 famílias residem no local. Basicamente, o que acontece com o Quingoma é o seguinte: a área total é de 1.255 hectares. O Estado fez proposta de regulamentar somente 288 hectares ao quilombo, que prontamente foi recusada pelas lideranças da área. Queremos o que é nosso por direito constitucional. Não existe nenhuma decisão judicial impedindo que se prossiga na regularização fundiária do Quingoma. É uma questão de tempo e vontade para isso acontecer. Portanto, o Bahia muito provavelmente terá que buscar um novo local para a construção de seu novo centro de treinamento. Então, é como eu falei, né? É um embrólio que existe por conta é, das terras do do, do Kingoma, né? Que é uma é, é, um, é um grupo da da território iorubá, né, O primeiro território iorubá do Brasil e por conta disso, né? Por conta dos direitos que são resguardados aí com essas questões, a gente precisa obviamente, é, enfim, aguardar para ver assim nos próximos capítulos. Mas provavelmente velho. É, principalmente porque está sendo resguardado ali por todos os órgãos competentes. Né? E acredito também que o Bahia não vai querer entrar nessa batalha, nessa briga aí por conta disso. Né? A gente vai buscar outro terreno para poder fazer a construção é, do nosso novo CT. Então tá aí a resposta em relação a, ao Veto, né? Luiz Augusto Carvalho, obrigado pelo carinho, obrigado pela mensagem. É, um abraço. Léo Paiva, Maceió até bate volta de carro, dá para fazer de boa. Eu vou direto para Caju e volto no mesmo dia. Tem que ir para Juazeiro, Beleza, Léo? Obrigado pelo seu comentário e pela sua. Opinião, melhor vocês irem para Maceió mesmo, por todo o atrativo que você falou. O Copa do Nordeste vai titular, podendo, podendo no simples 1x0 recuperar a liderança e botar vantagem por Fortaleza. Mais engajamento. É isso. Danilson, uh, Leiro, na coletiva de cine eu achei que ele não está muito animado em querer ficar escalando Oscar. Ele está demonstrando que não quer. Não, velho. Eu acho que é uma questão natural, né? O Rogério cine, ele vai aos pouquinhos. É, soltando o Oscar aí, ele falou que escalou o Oscar muito por uma questão de contexto de gramado, é, pra ver também como é que ele ia se comportasse Se comportou bem, fez bons pivôs e tal. Deu pra ver que ele ainda não tá em ritmo, mas eu acho que aos pouquinhos o Rogério vai saltar o Oscar, tá? Tá pior que aquele do Rio, é muito pior, Klaus. Obrigado pela sua participação também, nosso monstro aí, Klaus Catunda, lá do Bora pro Racha, canal maravilhoso também, do Ceará, beleza? É. Um abraço aí também para Leandro Cerqueira. Bom dia Lerobis. que um bom jogo se passou. Nosso time não cruzeirou. Fiquei impressionado com a arbitragem. Me pareceu que apitaram bem. Apenas ainda não entendi o que se passou com aquele vermelho. Abraço, beleza Leandro Cerqueira. Um abraço também para a FS Bahia. Vergonhoso da noite de ver esse campo na TV. Uh, Globelin com um o time se beneficiar porque joga no um pasto e é a cara do futebol baiano. E o pior é que o presidente da FBF quer corrigir o erro propondo a torcida única em todo o Brasil. FPF, né? Que corrigiu o erro para a polotorceria única em todo o Brasil. Onde é que já se viu isso? Uh, um abraço aí também para o Misael Cardoso. É, descobriram quem fez isso com o ônibus do Bahia e ninguém foi preso. O Brasil é uma piada. É, um torcedora do Palmeiras já morreu por conta de uma garrafada e não fizeram absolutamente nada. Pois é, meu amigo. Tata, pedagogo. Os times do Nordeste tinham que, sair, que se unir e paralisar o campeonato até os envolvidos serem presos. Lucas Peçanha, bom dia. Acompanhando vocês de Brasília. Tamo junto, Lucas. Obrigado pelo carinho. Aliás. São mais de 540 pessoas ao vivo, galera. Quem for chegando, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo e, claro, deixe seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Chega junto, ajuda a gente, né clica no botão de inscrever-se, clica no likezão também. Velho, são 540 pessoas ao vivo e apenas 233 likes, pô. Não tem nem metade do número de pessoas, não tem nem metade do número de likes do número de pessoas que tem ao vivo, né? Vocês estão me devendo um like aí, velho. Fortalece o um like, Clica no botãozinho do gostei aqui embaixo, né? Vamos apertar o botãozinho do gostei aí. Não, não paga nada, é fácil, é um segundo que você gasta, né? Então aperta o botãozinho do gostei pra poder ajudar a gente. Enquete nesse momento com mais de 312 votos, né? E a galera aqui é, votando em favor, né? Da mudança de rota. Em vez de a gente ir pra Juazeiro ver esse jogo da Juazeirense, a galera tá votando para que a gente vá a Maceió para poder cobrir o jogo contra a equipe do CRB, beleza? Um abraço aqui pro Puxador Bamô, tamo junto. Um abraço também aqui pro. Uh, é, Leandro Cerqueira, Vitor Hugo é nome de Canu, ah, sim, verdade, véio. mas é porque VH a galera chamava VH o outro, né? Canu é Canu, pô, é, a galera não ficava chamando Canu de Vitor Hugo, não, Vitor Hugo era o outro. Um abraço aí pra Tata. É... O jogo de Juazeiro é muito importante, o campeonato tá embolado. É... Ontem o Jequiel ganhou, Verdade, Baionerd, Leirovski. Com a série de Citadinho você traria alguém? Alguém para compor a elenco alguém para chegar e incomodar Cauli e Eberto, tipo o que era essa fazer com o Gilberto, cara? Eu queria falar um pouco sobre essa saída de Cittadini porque me incomodou, sabe? Eu acho que é, eu acho que o Cittadini é um jogador tecnicamente bom. De fato, o Bahia não conseguiu é, é, no Bahia não conseguiu performar, né? Fisicamente teve vários problemas e jogou não jogou nem duas partidas inteiras né, em termos de minutos com a equipe do Bahia. Então eu, eu particularmente fico é, é, chateado com a série do Cittadini porque o Bahia fez todo um planejamento, velho, para ter o Cittadini, né? Para poder contar com o Cittadini e aí, depois o Cittadini volta. É, é, é tem uma boa forma física, volta a ter um, uma, uma boa é, é, musculatura, uma boa, enfim, uma boa resistência, né? o Bahia vai e empresta o Citadini para a China, velho. Assim, não fez o menor sentido para mim, sabe? O Bahia inclusive, relacionou o Citadini o Bavi, velho. O gente estava relacionado para o Bavi, o Bahia não deu, é, assim, o Bahia não tentou, né? A gente não botou o Citadini em campo depois dele se recuperar em nenhum momento. Se fosse alguma coisa assim, ó, não, vamos recuperar o Citadini, recuperamos o Citadini. A gente vai botar o Citadini em campo agora contra a equipe da Juazeirense, depois vai botar ele em campo contra o Jaco e, Pins, e vamos ver. Botar ele para dois jogar dois, três, quatro jogos. Se não mostrar sua evolução, se ele não mostrasse ali realmente o é, é, porquê ele poderia estar no Bahia, aí sim poderia buscar um, um empréstimo, buscar uma transferência, buscar uma negociação. Mas o Bahia recuperou o Citadini e mandou o Citadini para outro time. Tipo. O Bahia só serviu de incubadora, o Bahia só serviu de, de DM, né? Para e quando ele estava em condições de jogo, o Bahia pegou e emprestou o time, o, o então, assim, eu não é que eu ache errado, né? Ou digamos assim, da maneira é, é 100%, mas é não contato com o não é isso, mas eu acho que da maneira que aconteceu, o Cittadini não foi a mancha. o Cittadini ficou no Brasil, ficando é, fazendo é, é, preparação física, fazendo é, toda, o, toda a, né, a preparação física necessária para poder jogar nessa temporada, depois Cittadini... É, fica um tempo fora dos jogos do Campeonato Baiano para poder continuar com essa preparação. O time volta, ele sequer quer, treina com o time, treina separado, né? faz todo um trabalho de, de recuperação muscular, de recuperação física. né? Citadinho chega num momento em que ele pode jogar. Ele é relacionado para o Bavi. Né? Ele estava no banco no clássico Bavi. Citadinho não entra em campo. E aí passam três dias Citadinho emprestado para futebol chinês. Eu acho que, no contexto da história, para mim foi um erro emprestar o Citadinho. Agora, é claro, eu não vou aqui ficar chorando. Ah, meu Deus do céu, o foi emprestado. Não, não é isso. Né? Não é isso. É... Não acho que é um jogador que vai fazer é... tanta falta assim. Mas é um cara que, em termos de elenco poderia ajudar, principalmente nesse momento onde o Bahia tem a Severo machucado, onde o Bahia tem o Rezende jogando de zagueiro improvisado, onde o Bahia tem o Luciano Juba jogando de lateral esquerdo improvisado. Então, assim, eu acho que dentro desse contexto, né, o, o, o Citadini poderia ser uma boa opção para composição de elenco. Né? E aí o Bahia agora vai ter que ir ao mercado buscar, porque, óbvio, né, Perdeu o Citadini, emprestou o Citadini. Tem lesões no elenco, tem a do lesionado, tem resenha jogando de zagueiro, tem o Ceno jogando de lateral esquerdo, então por isso a gente vai ter que buscar um jogador de meio aí para poder compor. Eu concordo com você, Baiano. Acho que vai ter que trazer alguém para compor sim, né? Alguém que tem que chegar sim para para acrescentar nesse meio de campo do Bahia. Não sei se com essa característica mais avançada, né, para poder substituir Cauli e Everton, talvez não. Talvez um cara mais segundo homem ali, tá um cara mais recuado, né? Mas eu acho que sim, precisa incomodar um pouco mais, tá? Esse esses jogadores aí do meio de campo. Puxador Bamoa, bom dia, Nação Tricolor O rapaz viu influenciadores falando do fim das torcidas organizadas e isso me chateia, porque culpar a torcida organizada pela ser do Poder Público é o cúmulo. Infelizmente, a gente sabe que tem pessoas que se aproveitam da torcida organizada para poder cometer delitos. né? É Claro que não são todas as pessoas das organizadas que são marginais, óbvio que não. Tem muitas pessoas de bem ali, tem muitas pessoas que agem da maneira correta, mas infelizmente também tem muitas pessoas que agem da maneira, é, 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 da maneira mais abominável possível. E a gente tem que, obviamente, sempre pontuar isso, velho, né? Infelizmente, infelizmente, né? Eu acho que dentro do estádio a torcida organizada faz um trabalho maravilhoso. Tem torcidas organizadas que fazem trabalhos sociais também, que são muito bacanas, são muito pertinentes. Mas, infelizmente, velho, enquanto a gente não tiver aí uma, uma, uma força-tarefa de todos os lados, dos clubes, das torcidas organizadas, do poder público, né? Fazer, velho, tem que fazer. Todos os, todos os torcedores têm que ter ali cadastramento, tem que ter reconhecimento facial, tem que ter antecedentes criminais, tudo tem que ser. Se você é torcida organizada, velho, você tem que ter todas né, as, as, as regulamentações que forem discutidas pelo poder público. Então, assim, eu acho que eu sou a favor de torcida organizada dentro de um contexto de profissionalização da torcida organizada, dentro de um contexto de regulamentação, de regularização da torcida organizada. Aí sim, eu sou a favor, né? Aí sim eu sou a favor. É... Bom dia! Leirinho. E Infonation, BBMP, qual seria esse 11 para domingo? Cara, é, eu iria com o um time alternativo, né? Eu iria talvez com o Adriel, uh, eu iria com o Adriel Cicinho na direita, é, na zaga eu iria de, de Gabriel Xavier e David Duarte, né? Ou então Canu e David Duarte, não sei. É, na esquerda eu iria com o Caio Roque. Né? A, a, é possível que ele seja, volte a ser relacionado, então é uma possibilidade, no meio eu iria com Jota, Iago, Felipe e, e Roger, não sei, né? e na frente eu iria com Ademir, Ratão e, e Everaldo, véio, Né? seguraria Biel, Cauli, Everton Ribeiro, toda essa galera aí eu seguraria, esses jogadores mais leves, sabe, eu iria com um time muito mais robusto em termos físicos do que esse time aí que a gente vai entrar em campo, é, do que esse time que foi dito aí anteriormente, né. Já visto o Pien jogar pelo Russic. Podemos ter uma jogada muito interessante envolvendo ele e a bola longa lá, ele, de Carlos Alexandre. Ninguém aqui no Brasil faz pivô, que nem ele. Everton é Jesus, bom dia, Leiro. O Gramado do Adalto, na verdade, é capim de burro comer. É o preço que o Bahia terá que pagar por desprezar o clássico da forma que foi. O que seria tranquilo agora é obrigação. Verdade, né? Verdade. Desencadeou isso verdade... verdadeiramente. Leiro, é... o que acha da galera pedindo a expulsão do Popote da Copa do Nordeste? Na minha opinião, é algo absurdo. Tem que punir os criminosos individualmente. Cara. Eu acho que dá para punir também o um clube é, se tivesse uma regulamentação anterior para poder, obviamente, é, é, regulamentar isso, né? Como eu falei. Se tivesse uma regulamentação em cima disso, ok. Mas não tem. E aí você inventar uma punição para o clube é, é foda. Né? Então eu acho que individualmente os caras têm que ser punidos e o esporte também tem que, de alguma forma, se movimentar para poder inibir, coibir esse tipo de coisa, né, velho? Não é de hoje que essa torcida jovem do esporte faz merda. Né? E não é de hoje também que o esporte se cala e é conivente com essa situação. Então tá na hora também de botar a boca no trombone, né? tá na hora também de ajudar. E tá na hora também de, de cortar relações, né? Publicamente dizer que não tem mais nada a ver, que não tem nenhum tipo de relação com a torcida organizada. Enfim, tem que se posicionar também, velho. Não dá pra ser omisso, né? É, puxador, sei que nas organizadas tem muitos vagabundos, mas também tem pessoas de bem que vão para apoiar o time, assim como também existe vagabundo na torcida comum. Então isso é culpa do poder público. Henrique Santos, bom dia. Sou contra montagem, a montagem, um instigamento ao profissional de qualquer segmento, inclusive do futebol. A agressão não é apenas fisicamente. Valeu, beleza pelo comentário, Henrique Santos. Paiva era, era e continua burro mesmo. que fez a imagem foi genial e, fi, e final. E, afinal, esse rapaz está passando pelo mesmo amor platônico de Senny e Everaldo. Residente está suspenso, verdade? Eu falei sobre isso. Léo Paiva, time para Juazeiro. Adriel, Marcos... Ah, tem Marcos Vitor, né? É uma boa. Pode ser Marcos Vitor e, e David Duarte, né? É, eu seguraria Gabriel Xavier, velho. Eu acho que Gabriel Xavier é um cara que tem mais condições de ser titular do que Marcos Vitor e David Duarte. Eu iria com Marcos Vitor e David Duarte. Adriel, Cicinho, Marcos Vitor, David Duarte e Caio Rock. É, Sidney Iago e Roja, Ademir, Ratão e Everaldo. Gosto desse time aí, velho. Gosto desse time aí. É... Um abraço pro Felipe Medeiros. Antes de tarde do que nunca, cheguei. Tamo junto, Lero. Se não me engano, um dos estilhaços ficou alojado no pescoço de Danilo. Se fosse algum sentimento ao lado, era fatal. Ficou alojado aqui, velho. O Danilo tem um estilhaço aqui, ó. Aqui no, na lateral do olho, né? Não, não tirou aqui. Ele tem um estilhaço aqui. No podcast que ele foi lá com a gente, ele mostrou. É... André Barbosa, Dudu, do Dudu, Vice seria uma boa contratação? Velho, é um bom jogador. Mas eu acho que ainda precisa se provar um pouco mais. E acho que é um, um jogador um pouco é, é, destemperado, assim, sabe? É um jogador meio fio desencapado. Então, eu tenho algumas dúvidas em relação a isso. É, um abraço aí para o Aldemir Barbosa. Bom dia, Leiro. Na minha modesta opinião, o Bahia está faltando um zagueiro pela direita, um atacante pela direita e um lateral esquerdo. Orlando Freire Júnior, Adriel, Gilberto, Xavier, David Duarte e Cicinho. Sidney, Iago, Jota e Roger. Everaldo e Ratão. É um time também bastante forte, né? Para poder encarar. Bastante forte, que eu falo fisicamente, né? Para encarar aquele gramado de Juazeiro. É, o Ceará ganhou fácil lá na Dalton, é só jogar sério que ganha, não, meu amigo, não foi fácil não, viu, não foi fácil não, não foi fácil não. Bom dia, grande galera, poucas pessoas estão falando que o Bahia só tem dois meses Cauli e Everton, os restantes são tudo volantes, rapaz, a torcida do Bahia tá exigente, viu, velho. Até pouco tempo atrás, a galera tava se contentando com o Kaoli. aí hoje tem cau e Everton Ribeiro, ainda tá achando ruim, eu também acho, velho, tem que contratar, mas a gente já tem um, um, um esqueleto muito mais forte, muito maior, né, do que a gente já teve. Então, as coisas vão acontecer, né? os jogadores vão chegando e a gente vai, obviamente, é... ajustando tudo direitinho. Sandro Queiroz, bom dia, Leira. um absurdo ainda este gramado. Enquanto a entidade organizadora permitir, nunca ficará bom, já que é muito conveniente para a equipe local. Equilibra por baixo. Escala um time forte fisicamente, com Ratão, Everal, etc. Poupar Ribeiro e jogar com Caio mais adiantado. Eu, eu nem jogaria com Caio, velho. Eu, eu pouparia Caio também, tá, vendo? É. Gabriel Jesus, Leiro, estava pensando aqui que a é tão horrível que nem para ser reserva presta. Quando mesmo jogou ao lado de coesta como titular, fez algumas pré-separas que até eu fiquei com vergonha. Ai, meu Deus do céu. Gabriel Torres, bom dia, Leiro, me joga nessa viagem aí. <laughs> bora, pô, bora com a gente, bora com a gente. Tem lugar no carro, pô. Vai com a gente, é bom que a gente racha a gasosa, né? Facilita ainda mais. Aristóteles Rodrigues, bom dia, Leiro. O Info conseguiu dinheiro para comprar o campinho tático? Falta pouco, velho. Tá faltando pouco aqui, ó. Faltam 120 reais, velho. 110 reais, na verdade. 108 reais, para ser mais exato. Faltam 108 reais. <laughs> Quem quiser ajudar, infobayoficial.com, tá? É, JC e eles estão preparadas para isso. Estão sendo preparadas para isso. Boa. Bom dia. Com a Serena Citadini e Diego Rosa antes, precisamos de um volante, além de um zagueiro e um ponta. Aí já dá para começar bem o um campeonato brasileiro. Perfeito, acho que é por aí. É, rapaz, você já falou que gosta de trabalhar com elenco enxuto. Ou seja, esqueçam muitas contratações. Ele vai rodar esse elenco até o final do ano. É, um abraço aí pro Lucas Cardoso Luiz Prado, tamo junto. Eu entendo a mudança para Maceió. Mais perto tem praia, digo que tem time titular. É, mas, é mais ou menos perto, né, velho? A, a distância é praticamente a mesma, velho. Sendo sincero, Salvador, Salvador Juazeiro, quantos quilômetros? Deixa eu ver aqui. São, Salvador, Juazeiro, são 500 e, 508 quilômetros, né? Pela BR 407, né? Se eu voltar tá Salvador, Maceió. Deixa eu ver aqui. Salvador Maceió são 580 quilômetros pela 101, né? Então é praticamente a mesma coisa, velho. É pouca coisa a mais, entendeu? É pouca coisa a mais. É, um abraço aí para meu parceiro Jason Nogueira. Quando essa verão retorna, cara, pro final, é, pro, pro segundo semestre, velho. Ali para agosto, por ali, né, velho? Por ali. A lesão dele foi em dezembro. Normalmente a lesão dessa demanda aí 7, 8, 9 meses para poder voltar. Então ele deve estar tá voltando ali pro, a partir de agosto, né? agosto, setembro, por ali. É, bom dia, Leiro. O já tá queimando minha língua. Ainda é cedo para falar. Muito cedo. O só fiz três jogos com a Coisa do Bahia, né? Marcelo Ribeiro. Cheguei metendo o um dedo no like. Marcelo de aracajibe Estamos juntos, Marcelo. Obrigado pelo carinho. Faça como o Marcelo, galera. Clica no botãozinho do gostei e ajuda o canal a continuar crescendo. Sandro Queiroz. Maceió é uma viagem melhor e mais segura para vocês. Certamente se, é, nos fornecerão material ainda melhor e também aproveitarão mais a viagem. É, Léo, vamos fazer uma vaquinha para levar o leiro para a Manchester ano que vem, boa, eu topo, viu, eu topo, viu, patrocínio para me levar para a Manchester, se for para a Manchester, né, às vezes nem é mais Manchester, às vezes é, é, às vezes é Abu Dhabi, né, às vezes é outro lugar, vocês vão ter que, vocês ter que me, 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 patrocinar aí, viu, velho, Cris Farias, bom dia, Léo, estou ligado no café, fiquei esperando na quinta, mas vi passar da hora, vi logo que não iria ter, iria ter, mas hoje estou ligado, pois é, me desculpe, Cris, né, por não ter, não ter acontecido o café ontem, como eu falei, Ontem eu acordei muito mal, né, muito enxaqueca, dor de cabeça terrível, né? Tava um pouco desgastado aí da semana, né? dos últimos dias, das últimas semanas, né? Também um resquício ali né? da questão do Bavia. A gente fez um uma, um evento muito top, mas é muito desgastante, né? A gente de casa muito cedo, eu de casa tipo 9 da manhã para montar equipamento, né? Montar toda a estrutura no bar que a gente estava. Depois jogo, pós-jogo, desmontar equipamento, botar no carro. Cheguei, eu sair de casa nove da manhã, cheguei em casa tipo 10 da noite, velho. Doze horas trabalhando, né? Levantando e sentando lá ele. Né, toda hora, é, desmontando e montando equipamento, enfim, é desgastante, é desgastante. Aí tem a semana toda, né? Tem, o, tem os outros jogos, né, tem o desgaste físico e mental também, psicológico. Então, acho que foi um pouco disso. Aí a minha cabeça estava muito dolorida, eu acordei mal, tomei um remédio, dormi mais um pouquinho, quando eu vi já tinha passado a hora, falou, ó, deixa para lá, isso aí é meu corpo pedindo um pouco de, de descanso e amanhã eu tô de volta, né? E aí assim foi. Algumas pessoas até mandaram mensagem para mim, né, no. no no Instagram e tal, e eu respondi, né, expliquei porque eu não tinha feito café, então quem me perguntou eu respondi, então quem quiser tirar dúvida comigo, quem quiser mandar mensagem, quem quiser acompanhar nas redes sociais, basta seguir aqui, ó, é... cadê, cadê, cadê? Aqui, ó, Info Bahia no Instagram, Info.Bahia no Instagram, Info.Bahia no Twitter e o meu perfil Leiro do Info nas duas redes sociais, tanto no Instagram quanto no Twitter, então quem quiser perguntar, tirar dúvida, fazer qualquer coisa nesse sentido, é... você pode fazer através das redes sociais, tá bom? É, concordo, Citadinha é segundo volante e meia. Ao meu ver, Iago água não é essa solução toda que sem ver. Eu esperava muito de água até agora, não vi. Um abraço aí para Belmiro Sampaio. CRB vai ser um bom teste para o Bahia, vai ser, velho. Você está correto, Leiro? Amador, nada, man. É só uma transferência da viagem, considerando que o outro jogo é muito melhor e logística está mais tranquila. Partiu Maceió. Pois é, Pedro Henrique. Rapaz, eu fico espantado com tanto comentário absurdo. Chamar Leiro de Amador por uma mudança de planejamento. O Leiro é muito paciente. É. Velho, eu, eu, eu tô acostumado, infelizmente, né, velho? Sempre tem aí um ou outro que vai fazer o tipo de comentário, sempre tem um ou outro que vai fazer é, é, algo para tentar depreciar seu trabalho. Infelizmente, né, velho? Infelizmente, sou super tranquilo, super paciente, né? Tô agindo da melhor maneira possível, velho. Eu falei aqui, né? Sempre deixei claro, não tô escondendo de ninguém. Né? A viagem para Juazeiro é uma viagem com a logística um pouco mais complicada. né A gente tem condições de ir ainda, né? Se vocês votassem a favor de Juazeiro, a gente iria pra Juazeiro, comprar as passagens de ônibus iria para Juazeiro. Mas eu acho que é uma viagem é, mais difícil, né? É uma viagem mais complicada. É, como eu falei, para Maceió, a gente conseguiu um carro. Então é mais fácil ir para Maceió, né? BR-101. A gente vai tranquilo. A, a gente até já tentou exercer uma logística para Maceió. A gente vai no dia do jogo, na né? quarta-feira de madrugada, né? Vai sair de Salvador às quatro da manhã, quatro e meia da manhã, pegando o dia amanhecendo. Aí é três horinhas para Aracaju, né, velho? Aí para Aracaju, toma um café da manhã e depois mais três horinhas, pra, três, quatro horinhas ali para Maceió, para chegar lá na hora do almoço. Então, se hospedar, pegar um Airbnb ou pegar um hotel. Né, montar equipamento, enfim, eu acho que a gente consegue fazer uma viagem muito mais tranquila para Maceió, além de que o jogo é muito melhor, né, velho? A CRB e Bahia pela Copa do Nordeste é um jogo muito melhor, muito mais atrativo do que é, a gente acompanhar Juazeiro é, é, Juazeirense e Bahia lá em, lá em Juazeiro, naquele gramado, e com o time alternativo, enfim. Então, acho que todo o contexto termina facilitando para a gente. Então, eu tô, tô deixando aqui muito claro a nossa possibilidade de mudança. Trouxe para votação, né, Não fiz nenhum, não tomei nenhuma atitude, nenhuma decisão. É, arbitrária, né? Principalmente porque foi uma grana arrecadada é, por nós, através de ajuda de vocês, né? através da nossa comunidade, nada mais justo que a nossa comunidade decida se é pra gente mudar o planejamento ou não. Então, eu basicamente estou fazendo tudo dentro da maneira é, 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 dentro da, da forma mais correta possível que eu enxerguei, tá? E graças a Deus você tem, vocês têm é, acompanhado aqui. É... A nossa, a nossa ideia, né? Nesse momento, são quase 400 votos na enquete, 80, 84% votando a favor da gente viajar para Maceió e 16% votando a favor de irmos para Juazeiro. Então, é, fico feliz demais que vocês estão apoiando aqui a gente. Galerinha, 550 pessoas ao vivo, 350 likes. Faltam 150 likes aí, né? Pouco menos, 147, para a gente bater a nossa meta de 500 likes por café da manhã. Então ajuda, se inscreve, ativa as notificações, deixa o like, fortalece, para que a gente possa, obviamente, trazer sempre conteúdo de qualidade para vocês e sempre possa apoiar. É... E você sempre possam apoiar o nosso canal, tá bom? Um abraço para César Henrique, cara. Sempre tem um ou outro do contra. O cara fez enquete, a maioria vence. Simples. Se, de... se ele doou algum valor e quiser de volta, devolve e repomos o valor. Boa, boa, César, boa. É isso, Hamilton. Se você quiser, se você doou, que eu não me recordo, tá? Eu tenho que olhar aqui o extrato. Mas se você doou para essa ação e você não concordar que quiser valor de volta, você... você pode pedir de volta que a gente devolve, véio. pode ficar tranquilo. E o César falou aqui, ó. A gente repõe, fica tranquilo. Graças a Deus que eu tenho vocês, véio. Graças a Deus que eu tenho vocês. É... um abraço aí pro Felipe Medeiros queria um 1% dessa paciência, tamo junto um abraço aí também para o Reinald Rey Lero relaxa, comentário babaca Alexandre Andrade, você está certíssimo tamo junto Alex, obrigado pelo carinho um abraço aí para você que nos encontrou lá em feira velho, tamo junto uh... cadê, cadê, cadê um abraço pro Bruno Macedo Leroy ainda perde tempo para responder, o cara às vezes nem faz nem fez doação, pois é, velho, mas eu, eu sou assim velho, eu sou assim, eu não consigo ser eu não consigo ser duro né, com as pessoas, não velho. Eu tento ser o mais polido possível. É, Ednei Salles, Leiro, bom dia. Excelente trabalho, mano. Aqui tá muita chuva, o Gramado está bastante fofo. Venham sem apoio. Não vão ficar aqui em Juazeiro. Valeu, Ednei Salles. É, Maurício Santos, Leiro, que bom dia. O Iago só vem em julho. A janela, salva engano, é, abre depois. Com Juba foi a mesma coisa. e A gente pode es escrever com a janela fechada. Não poder usar esse precedente para escrever o Iago, não, velho. Né, não, a, a, o Iago só vem. O contato dele acaba no final de junho se eu não me engano, dia 30 de junho, e aí ele só poderia ser inscrito na janela de julho, que se eu não me engano deixa eu puxar aqui, ó, eu tenho aqui fácil para vocês a janela de julho abre no dia 10 né, então, é, ele chega no dia 30 de, ele sai de lá no dia 30 de junho, o contrato acaba dia 30 de junho, e o Bahia só vai poder botar ele em campo a partir do dia 10 de julho, que é quando abre a segunda janela, tá? Então tá aí fácil para vocês. É, um abraço aí pro Jim Kedo, bom dia Leiro, alguma informação sobre a Copa do Nordeste e se o atentado ao ônibus do porta terá algum impacto na competição com o Pausa? Até então não, velho até então não tenho nenhuma informação sobre isso não. É, Aristóteles Rodrigues. Leiro, Ricardinho fez um comentário sobre a falta de meias e a utilização dos volantes com meias. Márcio Martins divulgou no programa dele. Acho um bom tema para o Info debater com o Mauro Baia. É verdade. Verdade. Vou, vou providenciar. Se joga para Maceió, Leiro. Com todo o respeito, a viagem para o Maceió é melhor. Valeu. Tamo junto. É... E a negação sobre a viagem, mas o que muda além do destino é a mesma coisa. A não ser que tenham feito alguma programação para ver o pessoal do INF em Juazeiro. Não, velho. Não, não, não tem nenhuma programação em Juazeiro, não. Um abraço pro Wesley Ribeiro. Bom dia, Leiro. Só vim pedir para você liberar o usuário de mim do StreamYard para Maro passar os vídeos de análise dele no Bahia 360. Poxa, gente, velho, é só ele pedir um login assim. Eu não tô entendendo isso, não. Enfim. Eu vou começar com ele depois. Eu não entendi direito essa, essa, essa situação, não. Mas, enfim. É... Godex, galera, até hoje eu dou risada pensando naquela live que você mandou o Fefo o maninho, cara que estava chamando vocês de covarde. Pois é, velho, é difícil, né? A gente faz o nosso trabalho, a gente se dobra pra caramba e ainda vem um monte de gente falar besteira. Complicado. Um abraço aí para o Felipe Medeiros, César Henrique Mascarenhas, Wendel Rosa. Tamo junto, bom dia. Wendel Chicleteira, precisamos de reservas para o nosso meio de campo, e mais um zagueiro urgente. Valeu, Wendel, obrigado. Alessandro Santana, Maceió Leirão, valeu. Tamo junto, um abraço aqui para Felipe Pinheiro, bom dia Leroy, sempre acompanhando por aqui, vou meter o dedão lá, ele, mas mete o dedo no like aí, meu amigo. É... Marcel super superchat aqui, é do nosso parceiro Alessandro Santana, tamo junto, obrigado pelos superchats. É... Leiro, eu acho que o Bahia precisa de mais volantes e meia centrais, precisa, concordo com você, Jonathan Reis, Vai fazer um bom negócio, pegou o jogador de graça e vai vender bem, caiu a call, né, caiu a call. Um abraço aí para Alessandro Santana, um abraço também para o Capitão Gonzaga, Pedro Henrique, tamo junto. É, mais comentários por aqui, deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Acho que o Bahia deve ter medo de contundir e se machucar de novo e ter que renovar com ele. ele, se livrou logo da bucha. <laughs> Valeu, um abraço aí para Tarcísio Luiz. Um abraço também para Rodrigo, tamo junto. Nilson Santos, creio que desde o início do ano a ideia era emprestar ou vender a Por isso ele nem foi para a Manchester, nós livramos de uma bomba. O salário não deve ser baixo e não estava bem fisicamente. Contanto que o Bahia repõe, é, velho, beleza, né? O negócio é mandar a embora no não repor. Aí fica complicado. É, um abraço para Pedro Henrique. Leiro Baia vai ganhar uma compensação financeira pelo empréstimo. Já foi tarde. Abriu vaga para outro meio que consiga minimamente jogar o um jogo completo. Beleza. Sandro Queiroz, sobre Citadini. Apesar de já estar voltando, podem ter analisado que ainda há risco de novas contusões. Custo-benefício. Não valeria a pena e não queriam perder a oportunidade que apareceu. Bom dia, Leiro. Acho que a questão da violência no futebol só vai mudar quando tivermos punições pesadas e individualizadas. Concordo. Um abraço para o Djalma Monteiro. Um abraço também para o Santos de Itabuna. Bom dia a todos do chat. E Leiro, veio machucado e passou todo o tempo no DM. Agora vem essa conversa. Houve erro e agora que viram onde doeu a ferida, já foi tarde. Só quero mais um zagueiro e um volante. É... Marcos Motari, domingo é Rezende na zaga e Bufo Bufo no ataque. A Rezende está suspenso. Resende não pode jogar domingo, não. Ele foi expulso no Bavi, né? Tanto a Rezende quanto Jean Lucas não podem jogar domingo. Um abraço aí para o Marcelo Piton. Tamo junto. Valnei, Oliveira. Leiro emprestaram Citadini porque o mesmo não estava rendendo bem. Nos treinamentos, tanto, é, tanto que em diversos treinamentos, é, tanto que em diversos treinamentos, bem nos treinamentos, tanto que em diversos treinamentos, ficou, ficou, não ficou claro aí não, velho. Emprestaram a Citadini, porque o mesmo não estava rendendo bem nos treinamentos, tanto que em diversos treinamentos. Enfim, você acha que se o jogador estivesse performando bem, o clube me emprestaria? Mas assim, velho, se o jogador estivesse performando bem, é, ele não seria também relacionado para o Bavi, né? E ele foi, é isso que eu fico com essa dúvida. Se ele tivesse sido relacionado para nenhum jogo, eu entenderia, mas ele foi relacionado logo pro Bavi, velho, né? Citadinha apareceu na LH relacionada do Bavi, ele tava no banco no Bavi. Então, assim, tenho minhas dúvidas, né? Tenho minhas dúvidas. Um abraço pro Felipe Cruz. Se a torcida organizada não pode ser punida pelos atos de alguns membros, então, por que não identifica os bandidos e entregam para a polícia? Pois é, né? É por aí também que eu penso. É, um abraço pro Gustavo Oliveira. Lero, não tem que contratar mais pro meio. Pra mim, tem que ser os meninos. começa a trazer a base, pois ficar o tempo todo comprando não dá. Tem que ter soluções em casa, tá investindo na base para isso. É uma opção também, né, velho? Eu começar a botar mais Jota e botar mais o Sidney pra jogar. É uma opção também. Felipe Duarte, Leiro, temos que falar de Tassiano. Hoje não tem espaço para ele no meio. Para mim, se trabalhar ele bem, ele consegue ser um bom ponta no ataque. Eu prefiro ele como centroavante, velho. Né? Eu acho que ele não tem velocidade, a velocidade necessária para ser ponta, não, Filipão. É, eu acho que se for para trabalhar o Tassiano numa posição mais avançada, que seria como um atacante mesmo, como centroavante. Como segundo atacante ou como. É, ou como. Como centroavante mesmo. É, um abraço aí para Everton Jesus. Leiro, por pastos como esse de Juazeiro, que sou a favor de Campos. É, Campos como esse se tornarem sintéticos, mil vezes melhor jogar no sintético sem buraco e não expor as arenas de cavalgar ah, não, e não se expõe a arenas de cavalgada como essas. Isso aí, isso aí eu concordo 100%. Véio. Eu prefiro, ainda que eu não seja um adepto, não, um cara fã de, de, de gramado sintético. Eu prefiro mil vezes jogar no gramado sintético do que jogar num, num pasto daquele ali, pô, né? Um pasto daquele ali, é... um abraço aí, um abraço aí para Felipe Medeiros. O canal não é a sua casa que você falou que você quer, isso tudo tem limites. Calma, calma, torcedores, calma. Um abraço para pro Marcelo Piton. Esses caras envolvidos no atentado do Buzu do Bahia foram banidos da BAMOL e do Acesso à Ponte Nova? Que eu saiba, não. Que eu saiba, não. É, um abraço pro, pro José Monsão. Bom dia, meu amigo. Já fiz a minha parte, coloquei o like. Tamo junto. Leonardo Silva, um abraço. Genildo, por que não experimentar Danilo Fernandes? Ele está lá, nem para quê? É uma boa, né, velho? É uma boa. É, 500 km são quase 6, 7 horas de viagem sem parar. É isso que eu falei, pô. Três horinhas, três, quatro horinhas para é, para Aracajibes ali, né, para Divisa, toma um cafezinho ali na Divisa, né, tem ali Propriá, tem uma cidadezinha ali legal também na Divisa, e depois você pode seguir a viagem, fazer mais três, quatro horinhas aí para chegar em Maceió, em segurança, né, mas vocês vão para Maceió pela linha verde, né, mais perto, simples, deve ser pela linha verde, deve ser pela linha verde, Isabela Silva, tamo junto, até me mandaram mensagem aqui, véio. a galera fica preocupada com a gente, obrigado pelo carinho, véio. a Lucas mandou aqui, hein, irmão, no WhatsApp, viu, Posso estar falando besteira porque não sou nenhum conhecedor de estradas, mas já fui duas vezes para Maceió e ambas pela linha verde. Pode ser um pouco mais longe, mas pode ter certeza que é uma viagem mais segura e confortável do que pela 101. Beleza? Tamo junto. A gente vai escolher direitinho nosso roteiro aí, velho. Pode ficar tranquilo. Uh, um abraço pro passado Piton de Jama Monteiro. Bom dia, leiras prefeituras dos estádios de futebol do interior da Bahia deveriam trocar os gramados para sintéticos. Ficaria muito melhor. Felipe Sampaio, leira. Bom dia. Parabéns pelo seu profissionalismo e imparcialidade nos comentários, super consciente. Vamos por Penedo, é mais seguro. Valeu, Marcelo Piton, tamo junto. Linha Verde, quem proíbe o vídeo não é leiro, é o YouTube. Pois é, velho, não tô entendendo a galera dizendo que eu proíbo o Mauro Maia de fazer análise, não. Vocês são doidos, pô. Aí, ó, bom dia. Greve de like, a o liberal Admin para Mauro passar os vídeos no Bairro 360. Porra, não sou eu não, pô. É o YouTube, não sou eu que proíbo nada, não. Não entendi nada de vocês aí agora, viu? Não tô entendendo nada, não entendi. É, um abraço aí pro Rangel Ramos, dá like aí, rapaziada. Tamo junto, fique tranquilo, Leiro. Quem me acompanha de verdade sabe da sua honestidade. Partiu Maceió, Deus acompanhe. É isso, né? A galera tá voltando aqui, mesmo, 84% que é Maceió, né? A voz do povo é a voz de Deus. É, Diego Correia, bom dia, bom dia. Tamo junto, Diegão. Membro do canal, Leiro. Se eu tivesse metade da sua paciência, eu era um cara mais feliz e está bem. É, está bem no trabalho o trabalho de vocês é muito top tamo junto Leiro quando eu penso que a pessoa que cornetou você é a mesma que o Rogério eu penso que nosso treinador tem razão <laughs> tamo junto TM Esquadra, meu parceiro Santos de Itabuna bom dia Leiro os caras acham que as milhas independentes têm grana precisa entender que não são TV aberta e que para e que para quem tem um milhão de patrocínios vemos a outra de vocês em toda a Bahia parabéns amigo tamo junto um abraço aí para Santos de Itabuna é... Tem gente perguntando no grupo quem é esse tal de Arara. Ah, meu amigo, se você fizer um pix para mim de 200 quanto eu digo. O, é, o, pix do, o pix do que falta aqui, ó. Faltam 108 aqui para a gente fazer a mesinha tática, né? Comprar a mesinha tática. Então, se vocês fizeram um pix aí para mim de 108 reais, eu digo quem é Arara, viu? Eu, eu revelo a identidade ao vivo. Inclusive, mostrando a foto de quem é Arara aqui, meu irmão. Não tô nem aí. Né? Um abraço pro Jonathan Reis, filha Saviera para Marciel de Carro, semana passada. Show de bola. A estrada, a estrada tá bem boa pela 101. Ótimo, ótimo. Bom saber. A gente vai, a gente vai analisar direitinho. Leiro, você não acha que a saída de Cidadinho pode ser uma oportunidade para desenvolver Roger Gabriel ou Sidney ou Jota? Pode. Sidney ou Jota, principalmente, né? Porque os jogadores mais a posição é, do Cidadinho. O Roger é um pouco mais avançado, né? É, Leiro, tem gente que faz questão de tudo. Eu não contribuí, mas se eu tivesse condições, eu pagaria as duas viagens. Mas na próxima, eu contribuirei. Tamo junto, Chris. Um beijo, sua linda. Valdir Fernandes Soares, bom dia, Leira. Tempos atrás, para vender o meu Fusca, pintei ele e deixei ele parecendo um Monza, vim de fácil. O mesmo foi feito com o Citadini. Ele é um Fusca, valeu. Galerinha, muito obrigado pelo carinho de vocês. Um abraço aqui para Douglas Barbosa, já cheguei metendo o dedo. Leira, só vingando, Citadini foi relacionado para o Bavi, mas foi cortada a relação antes do jogo, foi? Eu não lembro, não, velho. Me perdoe se, se isso aconteceu, porque eu não lembro. Eu tava no bar, né? Eu tava fazendo a cobertura do, do bar e eu não vi esse desdobramento. Esquece o meu povo. Todos os caminhos levam a Maceió. Bom dia, Leira. A Verona precisa prestar atenção ao colombiano, movimentação, coloca, colocação na área. Muito diferente da Verona, que parece um cone boiano no ponto, na ponta, desculpa. É, José já tem PUC e Uri. vamos ficar tranquilos. Não, eles estão em todos os lugares, né, velho? E URI não são nem parâmetro para isso, porque os caras estão voando, né? Estão voando. Se fizer um pix de 108 reais, eu mesmo posto no meu Twitter, pessoal. <laughs> Tamo junto, galerinha. É isso, tá? Obrigado pelo carinho. Se inscreve, se ainda não foi inscrito, ativa as notificações. Tamo junto de verdade. Obrigado pela participação de vocês aqui. Obrigado pelos votos na enquete. né Vocês decidiram. Então, está cravado, está decidido. Obrigado pela participação de todos. Nós iremos a Maceió, tá? Nós iremos a Maceió. Tamo junto. Obrigado mesmo pela participação de vocês. A todos que contribuíram. O valor que a gente usaria para Juazeiro a gente vai reverter para a viagem de Maceió e vamos para Maceió. Vamos cobrir o Bahia e CRB. Está decidido. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo apoio de vocês, independente de qualquer coisa. Olha, Vocês são maravilhosos e nós amamos vocês. Nós amamos a nossa comunidade, a nossa família Info E eu fico muito feliz com o carinho que vocês trazem para gente, tá bom? Obrigado mesmo. Se inscreve, ativa as notificações, deixa o like. Não esquece também de contribuir através do Pix para quem quiser. A gente vai viajar. Então, quem puder contribuir aí né, com aquele bom e velho almoço, ou com, aquela, com aqueles cursos ali da viagem também, pode fortalecer a gente através do Pix, tá bom? Se torna membro do canal, ativa as notificações, superchats são sempre bem-vindos, se inscreve, deixa o likezão para fortalecer, me segue nas redes sociais, aliás, segue o info, né? Info.br no Instagram, info.br no Twitter É meu perfil, arroba Leirodoinfo, beleza? Tamo junto, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, um beijo, cheiro para todo mundo, uma ótima sexta-feira e fica ligado que nos próximos, nas próximas horas aí tem conteúdo no canal e também. Amanhã e domingo, pré-jogo para jogo aqui de Salvador para Bahia joseirense, joseirense e Joséense, Bahia, mas na quarta-feira em loco para CRB Bahia diretamente de Maceió. Um beijo, amo vocês de coração, tamo junto e bora Bahia!